Encontrei uma loja perfeita para você que quer renovar suas torneiras aí na sua casa. A Torneira Brasil conta com uma variedade de estilo, cores e tamanho de torneira para você renovar sua casa. A torneira vem super embalada e com suas peças embaladas individual também. Esse é o modelo que eu escolhi. É a torneira gourmet para cozinha com monocomando flexível na cor dourada. Esse modelo é sutil e agrega sofisticação na decoração. Convido vocês a seguir o perfil e acessar o site para conhecer mais cores dessas torneiras e os diversos modelos disponíveis.